E finalmente o Guarani conseguiu ficar fora do rebaixamento. Isso é importante, por quê? Porque o Guarani vai entrar no ano do centenário na divisão de elite do futebol mineiro. Há o argumento de que o Guarani jogou bem, mas perdeu as partidas. E o Guarani perdeu gols, mas acabou saindo muitas vezes derrotado de campo. Eu mesmo prefiro que o meu time jogue feio, mas que vença os jogos. E o centenário? Eu ainda me lembro que no ano passado, quando o Guarani levantou o campeonato da Série B e ascendeu a Série A agora em 2011, o prefeito foi às cabines de rádio. Não, 2011 nós já vamos começar pelo CT, vamos municipalizar o estádio. Alguns vereadores compareceram também nas transmissões esportivas dizendo: olha, o que depender da Câmara, tudo certinho, estamos lá com o Guarani, para o que der e vier. E estamos aí sem CT, sem municipalização do estádio. Agora vem o centenário. Eu até admito, quem quiser fazer política que faça, porque no Brasil é assim. Eu não sei se o eleitor, o torcedor gosta de ser enganado e tal, mas agora já vai começar aquele papo: olha, o centenário, o CT, a municipalização do estádio. Vai aparecer gente que diga até que vamos construir a Arena do Tamanduá, igual tem lá a Arena do Jacaré em Sete Lagoas. É importante, não é, que se prometer, que se faça, mas que se faça mesmo. Por quê? Porque a eleição é no segundo semestre, o Campeonato Mineiro é no primeiro. O aniversário da cidade, o centenário, dar-se-á no mês de junho, quando já teria terminado o campeonato. Nós vamos cobrar, não é? Que vai gente aparecer falando e tal. Mas se todo mundo arregaçar as mangas e sair aí em plena campanha eleitoral, em pleno ano de eleição, centenário e outras coisas mais, prometendo, se cumprir, tá bom demais. O pior é ficar nesse blá blá blá, nessa promessa e vai em grupinho, não, porque o ano que vem, que não sei o quê, aí passa a eleição e não acontece nada. Vamos torcer que mesmo na base da politicagem, entre aspas, a coisa aconteça. Um grande abraço aos amigos do DIV News.